Ainda não começaram a mexer aí no Fordinho, alongar o chassi dele e colocar um terceiro eixo. O chassi já foi alongado. Ficou o chassi aí de 9 metros. Certeza por aqui. O poeta dos caminhoneiros. Eu tô solteiro, então vamos aproveitar. Qualificando e modulando, hein? Aqui no posto de lavagem. Iniciando com certeza ali. Unidade 001. RA Patrão. Do chassi sai mais bacana. É o puxador ali do suco da confusão, né? Pela região de Londrina. Com seu Scania qualificado. Representando com certeza ali a galera do Barriga de Aço. E o Serginho tá por aí. Unidade vai sendo ali 006. Morador do Sertanópolis, né? Mais conhecido ali como o velho Barreiro Ambulante. O homem da mula qualificada. Na puxada ali do Grão de Ouro. Manda um forte abraço ali pra sua Cristal e seus cristalóides. Mais um papai do ano, hein? O valor e valoriza. O Zé Pequeno tá por aí? Unidade vai sendo ali 007. Londrina é a City. Homem das muriçoca qualificada, hein? Fala, rapaziada. Peitinha baixa, traseira nas alturas. 2,70 de altura o homem tem. O homem de 2 GB, hein? É o Serizão aí, GTO DJ. Grupo Tuba de Ouro. Isso aqui é o step, é emprestado. Aí eu dou valor e valoriza, hein? Até eu pegar os pneus lá em Brasília. Se Deus quiser, sexta-feira agora eu carrego, sábado. Talento e simpatia em todo o território nacional. Esse da tração aqui é os dele mesmo, original. É desse modelo aí, meu rei. Esses dois aqui Aí o couro come de bonita forma, hein? são 275, emprestado. Ninguém entende nada. Eu dei em Brasília. Beleza? Só os outros entendem. E o Juninho Boiadeiro. Aí eu dou valor e valorizo, Desse hein? lado aqui, ó. É o CDzão aí, GTO de Esses dois do truque são os que estavam na frente, os dois dianteiros. CDzão volume 1. Botei pro truque aqui, ó. Pra ouvir aí nas madrugadas. Já tá lacrado no pretinho também aí, escorrendo pretinho até umas horas. Ajudando a fazer os horários. Esse da tração aqui é o Espantar original o sono dele. e a solidão, né? Beleza, povo? Acelerar o coração. E botar pressão de bonita forma. Desmanjar talento. Vamos aqui, ó, o Fordão lá como é que tá, o Fordão tá aí no grau, carradinha de cebola, ó o Fordão aí, ó, no talento na categoria, carradinha de cebola, movimentando a coisa aí, e vamos Não que esquecendo vamos, né? também aí o RA Netinho, né? Então, do Netinho, unidade 036. É o 1580, né? No barracão de zinco. Quem bota no 120 é ele, viu? No puxa ali dos bichinhos de 4 patas. Negócio de cavalo é o ligamento da coisa. Quando eu carrego ela torce todo pro lado contrário, né? Pro lado Não esquecendo aí. do mato ali, pro lado do acostamento. E essa aqui ele quer fazer com 2.700 de volta. Pra mim vai sair no preço bom. Essa é do Ford mesmo. Tuba de ouro, né? A minha que tá em cima é do Mercedes, né? Aí ela é mais larga. Rodovias do Paraná. Tá arriscado, tá perigoso até deitar o carro, que a carroceria chama todinho pro outro lado, né? Os parafusos tudo quebrado. Aí eu tô vendo aqui se eu negocio essa aqui pra botar em cima do Fordão. Vamos que manda um abraço aí a todos os integrantes do grupo, hein? Sem exceção. Quem tá limpo é ele, viu?
Aí com certeza, né? Uma faixa exclusiva DJ. CDzão GTO. Grupo Tuba de Ouro. Volume 1. Dedicado ao QRA aí. Faustão. Unidade vai sendo ali 033, né? Representando a família GTO. Cambé vai sendo ali QTH de origem. Geladeira americana. Era o puxa, né? Por esse solo verde e amarelo. Capital do Rato Gordo. Era o fim do contrato. Mas infelizmente aí, por ironia do destino, teve que abandonar os cargueiros, né? Vamos substituir aí as duas rodas de ferro por duas de alumínio, né? Esse aí, as rodas de ferro da galera, né? convencionais, elas são mais pesadas, né? A de alumínio só pesa 26 quilos. E vamos que vamos. Vamos mostrar ali as rodeiras. Sonhar é bom. Obrigado a todos. As rodeiras montadas já. Quantas horas de rádio, hein? Quantas horas de caminhão? Infelizmente aí, ironia do destino. Bacana. Olha o outro aqui. Deus sabe de tudo, hein? O importante é que tá com vida, né? Ela tá colocando o primeiro peixe de mola aí. Vai ficar a distância agora aí de um pneu pro outro aí boa. E vamos ver o que é que dá agora, né? Aí o peixe de mola. O outro já tá aqui no lugar. O peixe de mola aí já no lugar, né? Agora tá do jeito que eu queria fazer aí. Do jeito que eu queria 2 anos atrás, quando eu peguei. Esse lado aí é o que tá faltando, uma roda de alumínio. Já sorri, já chorei. Caminhoneiro me tornei. Pai queria doutor. Aí o jacaré ali, ó. A mãe queria engenheiro. Fazendo mas a força da bomba injetora. a aplicação da película. Dizia pra ser caminhoneiro. Indo Faustão. Corri sentado. Joelho dobrado, hein? Tinha um passado, retrovisor regulado, o vidro fechado. Lá no bagunçal o bendiar. Faz parte da vida, faz parte do jogo, hein? Correado Faustão aí. Unidade 033. Família GTO. É muito mais que um grupo, hein? Com certeza é uma família. Aí o Faustão com certeza aí agradece a todos os amigos e parceiros aí que ajudaram aí quando ele mais precisou, né? Porque amigo, eram os momentos bons e muito mais os momentos ruins. A amiga é igual seguro de carro, né? Aí só conhece aí quando a gente precisa. E com certeza o grupão aí GTO mostrou humildade aí, né? Ao ajudar um Tuba de Ouro, unidade 033, o RA Faustão. Então fica assim. Tá isso aí, galera, tá aí, ó. Vendi outro ângulo aqui, o peixe de mola. Agora quando o jeito que mais que queria, tem que ser família. ficou no modelo, né? Tem que chegar junto todas as horas. Rapaz, a pilota, É o CDzão volume 1. a pilota é bruta, viu? Aquele abraço. Olha os Aquela peixão do proteção. danado agora, viu? Jesus no coração da mente caminhar. Aí, ó. Agora ficou no modelo, viu?